É isso aí, rapaziada! Primeiro campeonato de Free Fire do Montenegro. Você vai ver aqui agora no canal Quase Sérios, beleza? Aqui nós já temos aqui o squad da God. Temos aqui o squad da SA, também tá aqui, T3, todo mundo aqui, tudo organizadinho, bonitinho. Já temos aqui os 11 squad, todo mundo já tá aqui, saindo aí da a inicialização da sala, né? Já temos aqui os 11 squad, vamos ver o que, que vai se suceder aqui nessa sala aqui, galera. Vamos ver quem vai ser campeão dessa sala A. Lembrando aí que tem a sala A e a sala B, beleza? Galera da God aí, God Fifu, God B. Galera top aí. God da série A tá aí também, T3. Sala A, vamos ver. Só esperando a inicialização da sala aqui, galera. Primeira queda bermuda. Primeira queda bermuda casual aí, modo clássico. Vai começar a sala, galera. Vamos ver o que vai ser. O principal organizador desse campeonato. Campeonato de Free Fire do Montenegro, beleza? Eu não posso falar muito alto não, galera. Que eu tô aqui no vizinho aqui. Canal do JL. Vamos, TG. Ó, o TG tá torcendo aí pelo JL. Eita, garoto. É isso aí. Eu quero ver a torcida. Manda um salve pro Fábio Júnior. Ô, Fábio Júnior, meu parceiro. Bora, bando de leigos. Ele tá claro, escreveu meio errado ali, viu? Aqui, ó, BDL Joker aqui, paradão aqui, só de boa. Que é isso, meu garoto? Thiago Rodrigo, bora TG, é isso aí. Quero ver a torcida, quero ver a torcida. Bora ver nosso parceiro God Fifu aqui, que é da God Esports. BDL, Esports, BDL, Esports, tá pegando fogo aí nos comentários aí, hein? T3, bora ver quem vai sair campeão aqui. A Adiel, fica esperto no caderno aí, meu parceiro. Qualquer coisa daquele jeitinho. Lembrando que a transmissão está sendo feita pela internet Montenet. A internet do Kelly, não, meu parceiro Adiel. O que, que você acha que vai ser essa partida, meu parceiro? Eu acho que vai ser muito. Ó, já começou. Eu acho já que vai... começou a partida aqui. Vamos vai ver aqui, né? Fogo, hein? Vai pegar fogo. Os comentários aí tá pegando fogo. Galera, eu quero ver vocês aí. Torcida nos comentários top aí, hein? Olha que nosso parceiro God fica aqui, galera da God Esports tá aqui só de boa, rapaz. O que que é isso? A galera aqui da SA, bora ver como é que tá a galera da SA, vai cair aonde? Parece que tem um aqui que vai cair na água. Será que tá bugado esse aqui, Adiel? O que que você acha? Eu acho que bugou e a internet dele caiu. Será que tá bugado? SA Anjo XLHS, o moleque é brabo, viu? Moleque é brabo no hatch. Opa, parece que tá voltando ao normal. Voltou. Ixi, Maria, a internet do moleque tá... pirando, bora ver o pessoal da T3 aqui. Já estão em solo, já estão armados já, viu? Nosso parceiro T3 aqui tá só de boa. Que é isso, rapaz? Já pegou duas armas de rush aí. O cara é brabo. Bora ver até onde ele vai nisso aí, né? Até agora ninguém eliminado. Todo mundo acabou de cair aqui em bermuda, né? Como foi aí dito aí no... lá no grupo lá do campeonato. Até agora nenhum abate. Cadê, galera? Eu quero ver a galera nos comentários aí. Eu quero ver todo mundo animado. Deixa eu desconectar esse PC aqui para a internet ficar melhor, meu parceiro. Que a internet aqui parece que... mas o que que é isso, rapaz? Desconectar. Pronto. Opa, a galera da God está ali em RNV. Todo mundo lá em RNV, isso aí, garoto. Vamos pra cima, vamos pra cima. Bora ver o pessoal da SA. Opa, God Fifu ali ia fazer alguma coisa, deixa eu ver aqui. Acho que ele ia mandar um emote pra mim. Vai lá, Fifu. Manda o seu emote, meu parceiro. Olha lá, ó. God Fifu, solta o emote, meu compadre. Haha, moleque, é isso aí, garoto. Fifu se apresentando aqui no campeonato. Calma Saboia comentou. Bora, série A, isso aí, Calma Saboia. Isso aí, meu garoto. God BK. Vamos ver aqui, SA Mafioso. Galera aí da Série A, né? Tá aí no primeiro... galera, só lembrando que esse é o primeiro campeonato de Free Fire do Montenegro. E o organizador oficial está aqui do meu lado. Ele é Adiel Ximenes, o cara é brabo. Canal do JL, bora TG. Deixa eu ver aqui como é que tá a TG aqui. Inscreve no canal, hein? Inscreve no canal. É isso aí, galera. Se você não é inscrito no canal Quase Sério, se inscreve no canal aí, beleza? Só lembrando que esse é o primeiro campeonato de muitos que virão. Bora ver aqui. Opa, tem um TG. Um TG. O que é Dinho? Dinho JC. TG. Peidão.
Eu espero que ele não se cague todinho na hora do rush, né, cara? Porque eu vou te falar, viu? Galera da LM tá aqui também. Bora ver. Opa, tá aqui na ponte. Galera da LM tá muito separado. Muito separado não. É, tem um separado aqui. Rapaz, o que é isso? Vamos jogar junto, galera. Vamos jogar junto, galera. Ó, tem um aqui que tá sem a tag, mas tudo bem. Bora ver, galera da GD aqui. Como é que tá, galera? Tudo junto aí, tá bem. Bora ver, galera da BDL. Bando de loucos. Boa estratégia deles, hein? Andando todo mundo junto, é isso aí, galera. Tem que ser assim. Canal do JL, qualidade do vídeo tá meio ruim. Vê os comentários aí, Adiel Ximenes. Não sabe, por favor, né? Os comentários recentes. Quadrado tá meio ruim. Vamos aqui organizar aqui. Galera, a qualidade do live tá em 120 seu. Se tá ruim aí, porque a internet tá ruim aí, né, gato? Mas do vídeo aqui tá em 720 pixels. Foi a máxima qualidade que a gente pôde botar aqui. Ó, Alfredo perguntando, cadê a Monte Elite? Cadê a Monte Elite, Adiel? Monte Elite não entrou não, põe rebus mal. Você viu o comentário do nosso amigo Adiel, Monte Elite não entrou porque o Henry é, né? Não conseguiu entrar na sala personalizada. A gente falou, galera, 10h05, vamos começar a sala. 10h05 em ponto. Dito e feito, começou a sala, estamos aqui. Vamos procurar os abates. Opa, já teve um da LM ali que foi eliminado, hein? LM Charim 3C foi eliminado já, por quem será? Vamos ver aqui quem foi que abateu ele. Quem abateu ele foi o AKTS Marcos, o Xará, né? Que abateu o LM Charim 3C. Já temos um abate aí, 10 pontos para a galera da AKTS. É isso aí. Vamos telar aqui. Akatsuki, é isso? Vamos ter lá a galera da God, vamos ver como é que tá indo. Bora ver a galera da God aqui, como é que tá. André Rodrigues, bora galera da Série A. Isso, quero ver a torcida. Olha lá, o Henrique tá do lado do Alfredo Ximenes jogando. Mas ele não tá aí não, macho. Ele não tá no... Acho que ele entrou, foi não lá. Tá. Acho que ele foi partida clássica, só ele e os quatro dele. Foi. E será que ele tá achando que tá jogando aqui no campeonato? Fala aí, o Enão. Ó, a qualidade aí tá boa. Eu tô vendo, galera, você que falou aí, quem falou que a qualidade tá ruim, a gente tá com outro telefone aqui observando a live e a qualidade no momento tá boa, viu? A internet tá. Não tá atrasado aqui, a qualidade tá ótima. Pelo menos aqui no nosso telefone aqui que a gente tá vendo aqui, tá tudo bem, que a gente tá acompanhando a live aqui também de outro telefone. Vamos atrás aqui dos abates, vamos ver quem abateu quem. Por enquanto, será que foi só até agora? É só um abate até agora. Mas, rapaz, a qualidade aqui tá boa, cara. Galera, esse aqui é o grupo A. Grupo A, não é grupo B. Só lembrando, esse aqui é o grupo A que está jogando, beleza? Assim que a sala, vai mandar o ID e a senha do grupo B. É isso aí, galera. Assim que acabar essa sala aqui, a gente vai fazer a somatória dos pontos e do Boiá. Primeiro e segundo lugar. E vamos abrir a sala B com a galera do grupo B, beleza? A live aí tá boa, né? É isso aí. Tá aqui. Hã? Tem. Quando só tem mil, não tá aqui. Vamos ver aqui a galera da bola saindo. Até agora nem abate, nem uma. Por enquanto, a única treta que teve foi aquela lá. Vai vendo aí os comentários aí, Adiel, quando a galera aqui. Primeiro campeonato do Monte Nebo de Free Fire, galera. Bora ver quem vai ser campeão desse primeiro campeonato. Bora ver a galera da Bando de Loucos, nossos vizinhos aqui, né? BDL Maicon. Fala pro Henry aí que ele tá jogando clássica com outros amigos dele. Aqui não tá, não. Alfredo Chimenez, fala pro Henrique que ele tá jogando clássica com outros amigos. Ele não entrou nessa sala, ele não tá no campeonato. Ele não conseguiu entrar na sala. BDL Maicon, perca na conexão aqui do BDL Maicon, caiu a internet. Opa, parece que tá voltando, ele olhou pra trás ali. Voltou a conexão dele.
Voltou a conexão do Maicon, certo, viu, garoto? Corre lá pros seus parceiros, senão você vai pros outros. Grupo B vai ser assim que acabar o grupo A. Assim que acabar o grupo A, galera, o grupo B vai das kills do grupo A e vamos abrir a sala B, beleza? Vamos ver aqui o AT. AT Miranda, AT Boladão, AT Azrael e AT GB delas. Oh, garanhão, garanhão. Mandou até Frog aqui. Quem? Frog. Frog, vamos procurar aqui o Frog. Vamos telar o Frog aqui, vamos ver o Frog. Olha só, galera, camperando aí. Ixi, camperando. O oh, que é isso, Frog? Ó, oh, se exibindo, se exibindo. Tá se exibindo, todo mundo se exibindo, rapaz, olha. Bora ver esse otaku aqui. Olha lá. Galera, bora ver o killer, bora ver o killer. Galera da T3 aí, todo mundo animado. Eu quero ver na hora do rush, eu quero ver na hora do rush. Papo tá 1080, não? Bota aí. Próximo não, bota 1080, senão... Galera, 720 pixels, a próxima transmissão aí nós bota 1080 pixels pra vocês, beleza? É porque essa aqui já chegamos um pouco atrasado também, atrasou alguns squad aí. Próxima transmissão a gente vai colocar pra vocês 1080 pixels, tranquilo? Tem quantos vivos? No momento 43 vivos, só houve uma morte. Tá fechando. Aí já tá fechando a segunda safe já, né? Tá fechando a segunda safe. Que é isso, rapaz? 43. Eu quero ver a... Eita, que essa final vai ser foda, meu parceiro. Manda salve, Matheus. O quê? Quem foi que pediu salve, Adiel? Matheus Free Fire. Matheus Free Fire. Pediu salve. Grande salve pra meu amigo Matheus Free Fire. Já se inscreve no canal se você não é inscrito. Um salve pra Kildare Paiva. Kildare Paiva, nosso parceiro Kildare. Que é, Kildare? Não quis jogar esse campeonato, cara? Contamos tanto com você aqui, pro playzão aí. Ele é da Monte Elite, o Kildare? Eu acho que ele é da... Não, ele era da Série A. Ele era da SA. Aí passou. Thales Fernandes. Grande salve, meu parceiro Fernandes, assistindo esse grande campeonato aqui. Opa, tá tendo treta. Tendo treta com quem, Adiel? Tá tendo treta com quem, rapaz? Aí mesmo. Que isso? Opa! Vixe Maria, meu parceiro. O God Fifu aqui foi ao chão, rapaz. O que que é isso? Levantou ele. God Fifu já relou um kit. Opa, vamos ver o que que... Ixi Maria, rapaz. Quero procurar com quem eles estão tretando aqui. Opa, galera da BDL. Estão tretando com a galera da BDL. Vaza daí, BDL. Pegou o carro ali, já vai tentar buscar a couve. Busca a couve, meu parceiro. Seu carro vai ser esbagaçado. BDL Terror vai vazar ali, tentar segurar os seus pontos. Ixi, encontrou o squad na frente. Vixe, areia, pai. O que que é isso? Tá ficando emocionante essa partida. Já tá relando um kit dentro do carro. O carro foi esbagaçado. Tem chance pra ele. Sem chance pro BDL Terror. Eu acho que ele não sai vivo dessa. O que que você tem a dizer, Adiel? Eu acho que o BDL Terror tem que se esconder aí e camperar mesmo. Porque... Campera, meu parceiro. Pra ver se segura menos na terceira vaga aí, menos 60 pontos. E tá de alock. Ô, oh, não vai conseguir, não vai se sair. Não vai, não adianta, não vai sair vivo dessa. Meu Deus, pulou aquilo. Ele suicidou. Eu suicido. Ixi, Maria, o que é isso, Terror? BDL foi elimination. God. God Esportes. Grande parceiro Fifu aí. Nenhum abate. Com sua guilda. BDL, vamos conferir aqui. BDL nem um abate. BDL zero abate, já foi eliminado aí, né? Foi eliminado pela God, God Esports. Jogaram bem. BDL jogou bem. Bora ver aqui, galera da Série A. Vai ver nos comentários aí, meu parceiro Adiel. Galera, tá fechando a safe, tá finalizando a primeira sala. Um salve pra dona Belinha. Salve pra dona Belinha. Já se inscreve no canal aí, Belinha. Galera, só lembrando que a próxima live a gente vai botar 1.800 pixel aí pra vocês, beleza? 1.080 pixel. Galera da SA tá tretando ali, vamos ver com quem a galera da SA tá na treta. Parece que é com o povo da God. O squad da God ali, eu acho que a SA tá tretando com a God. Alfredo insiste em dizer que entra na... Tá na sala. Alfredo, confere aí se tem um mercenário. Dizer, mercenário, vamos ver aqui se tem um mercenário na sala. Não, não tem mercenário na sala. Não tem mercenário, então ele tá em outra Mateus sala. Matheus Vianco, tela o Zika, vamos ver se nós achamos aqui o Zika. Opa! Mas alguém tá sendo... Até Miranda foi eliminado, até GB dela foi eliminado. Que é isso? O que é isso? Bora até lá. Parece que tá tretando ali com o pessoal da Série A até agora, nenhum abate. Pessoal da... TGT, se eu não me engano, também nenhum abate, acho que é TGT aqui, T3,
também nenhum abate. Pessoal da YKS também nenhum abate. Zero abate. Pessoal da TG nenhum abate. LM um abate. AKTS um abate. Dois abates AKTS. GD zero abates. Até agora aqui, Adiel, o que está saindo aqui com mais pontos é a God Esports. Que é aí a God Esports, a nossa guilda convidada aí, né? God Esports, e até agora é a que tem 3 abates. Já tá puxando aquele tiroteio. Ai, vai buscar a couve, busca a couve, Fifu. Meu parceiro Fifu buscou a couve, relou aquele kit. Salvo o Cauã Saboia. Meu... Eita, jogou o gelo errado, meu parceiro. Que é isso? Era pra jogar o gelo na frente do Fifu, cara. Não faz isso, não. Aí você pegou feio. Nosso parceiro vai se fechando a safe, vai se fechando a safe. A galera vai toda ali se reunir em pack. Já chamaram um drop lá em pack. Que é isso, meu Deus do céu? Vai ver nos comentários aí, meu parceiro. Mas tem que mandar salve, o que, que a galera tá falando? Tela ou Zika? Eu não achei God que o Zika, God Zika, tá aqui, God Zika já tem 2 abates! Joga muito, cara, joga muito God Zika! Olha só, rapaz, se a God levar... Opa, já tá puxando... Eita, grosinha apelona, sem mira ainda, salve, sem Mateus mira. Salve, Free Fire. Alô, Mateus Free Fire, grande salve pra você, meu parceiro, tamo junto. Galera da SA já foi eliminada! SA, galera da SA já foi eliminada. Que é isso, meu nenhuma. Parceiro? Nenhuma. Opa, cuidado, Zika. Olha só. Nenhum aqui. Ó a estratégia do. Ixi, rapaz, o que é isso? Esse pessoal da God joga muito. Thales Fernandes, grande salve pro André. Ixi, God Zika. Ixi. God Fifu já foi eliminado. God Vortex já foi André eliminado. André Rodrigues. Salve pro André Rodrigues. Salve André Rodrigues, galera da TG aqui, tá matando geral aqui também. Ah, a live tá bugada, mas na próxima live vamos botar 1080. Próxima live pra vocês, galera. Que é isso, meu? Hellon Kit, você tá miado. Hellon Kit. Bora ver a galera da God aqui, tem 2 da God aqui ainda. Salve pro Levi. Salve pro nosso parceiro Levi. A Levi, tamo junto, meu bom. No canal se você não é inscrito, beleza? PT por enquanto 3 abates. Opa, 3 abates. Ixi, já deitaram da God eliminado aqui o God Back. God B3K, né? Bora ver aqui o Zika. Série A, 0 kill. Ó, o Zika tá levando tiro de todo lado. Aí fica difícil, né, meu parceiro? Fica difícil. Olha o Zika. Eita, Zika aí, a God Esports já foi eliminada. Quase kill. God Esports já foi eliminada. Galera, no momento temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 squads. Tem um aí que não está completo, temos 7 squads. E olha o tamaninho dessa safe. Olha o tamaninho dessa safe. Que você tem o tamaninho dessa safe aqui, rapaz. Vai dar merda, hein? Vai dar merda, vai dar. Free Fire Gamer BR. Grande salve, já se inscreve no canal, meu parceiro. Ei, Andrei Vicente. Tá de lança. Que... Ixi, Maria. Mog Glécio. Tá de lança. Quantas kills a God? 2 abates. A God? A God teve 4, 5, 6 kills. 6 kills pra galera da God aí. Bora ver aqui. Vamos ver quem vai sair na boa no finalzinho dessa partida. Cauã Saboia já pediu salve aqui. Vamos mandando salve. 2, 3 squads. 4 squads. Temos aí 4 squads. E dois aqui que estão vivos ainda. Bora telar esses dois. Quatro tretas dos dois aqui. Ixi, rapaz. Estão numa posição ruim, né? Galera da Teta tá numa posição ruim. Vai ter que correr pra safe. Vão ter que correr pra zona segura. É uma posição considerada ruim. Eu considero essa posição ruim porque eles vão ter que pegar a couve. Olha lá, ó. Já foi tretando. Já foi tretando. Bora ver se eles vão conseguir. Ó. Vai ser eliminado. Já usou a 12 véia. Que é isso? Vai ser eliminado. Foi eliminado, galera. Dois da AT foi eliminado pela zona, pela safe aí, né? Foi eliminado, sobrou aqui o Mog, certo? Ixi, foi de lança, meu pai. Foi de lança. O que que é isso? Apelão. Galera da AKTS. 6, 7. 7 kills até agora, galera da AKTS. Que é isso? Se a galera da AKTS sair com boiade, ó, vai dar bom pra eles. Que é isso, rapaz? É a galera da AKTS contra um? Não é possível. Eu quero ver a estratégia do Naldo. Olha aí, Adiel. É um só contra 4. Opa, vacilou. Galera da AKTS levou o boiá.
olha aí, rapaz! Que é isso? Muito bom, garoto, muito bom, galera da KTS aí comemorando o Buiá. Vão levar boa, vão ficar sossegado, né? Adiel, meu parceiro, vamos aqui fazer as contagens aqui. A KTS, 6, 7, 8 pontos mais Buiá. Certo? 8 kills. 8 kills mais o Buiá. Galera da YKS. YKS. 3, 5, 6 kills e segundo lugar. 6 kills. 6 kills e segundo lugar. Grande salve pro gringo YT. 6 kills e segundo lugar. Certo? Galera da TJT. Aqui, ó. TJT. 4, 5, 6 kills e terceiro lugar. 6 kills e terceiro lugar. 6 kills e terceiro lugar, certo? Galera da LM. LM? 2 kills. LM teve 2 kills, certo? Quantos kills? 2 kills, galera da LM aí. Jogou demais também. Jogaram muito, gente. AT não teve nenhum kill, zero abates, certo? Bora ver aqui a TG. AT1? TG, TG. TG Peidão, TG Gugu, TG PJ, só faltou o L. Ei, André, grande salve pra você, meu parceiro, tamo junto daquele jeito. Galera da TG aí teve 3, 4, 5, 6 kills. 6 kills. 6 kills, meu garoto. Galera da GD, 0 kills. GD? GD. GD, GD. Ah, o Henry, rapaz, tava na partida. Só que é o squad dele esse aqui? Quem é essa GD? O Henry tava na partida. Mercenário. Zero abate. GD, zero abate. Só bota aí. Quem é GD? É, os caras é Monte Elite mesmo. Monte Elite. Era Monte Elite. Bota aí, zero abate. Zero abate. Zero abate. E a galera da Monte Elite aí. GD, zero abate. Galera da God Esportes. 2, 4, 5, 6 abates. Galera da God Esportes. T3. Botou aí, galera do God Esportes? Botei. Bora ver aqui. T3 teve um abate. T3, um abate. Galera da Série A teve zero abates. E BDL zero abates tem. É isso aí, galera. Essa foi a primeira sala, beleza? AT foi quantos? Abate. A T3 foi um abate. A Série A foi zero abates. E a BDL foi zero abates também. Zero kills aí. Você pode ver aqui. Cadê a AT? T3, né? É a AT. AT. Vamos ver. TG ou AT? AT. AT, zero abates também. Zero abates. Certo aí, meu parceiro Adiel. Falta não criar sala e agora vamos. Wix FF God KKKKK. Tá rindo aqui da God aqui. O que é isso, meu parceiro? Wix FF. Vale lança, meu parceiro. E veículo também, galera, só pra se locomover. Se for pego aqui usando veículo pra fazer kill, vai ser automaticamente banido da sala, né? Imediatamente banido da sala. É isso aí, galera. Vamos abrir aqui a segunda sala, beleza? Vamos encerrar a live aqui da primeira sala. Tá bom, gente, só continua. Deixa eu ver aqui. Vamos dar aquela olhadinha aqui como é que tá o bagulho. Matheusinho, aí seu roda, ela diz. Vai vendo os comentários, deixa eu ver os comentários aí. KTS 200 pontos. Como é que é? 200 pontos. Primeiro lugar, KTS 200, calma aí. Vamos botar aqui uma resolução. Vou botar a resolução maior, vou ter que cancelar aqui essa transmissão. Galera, vamos ter que cancelar essa transmissão aqui, beleza? Pra poder botar resolução melhor aí para a segunda sala, tranquilo? Grupo B, vamos cancelar aqui. Foco LM, vamos falar com a situação, Adiel? Vamos lá. O que você me diz? Deixa eu voltar aqui. Vamos voltar para a sala aqui. Só lembrando que essa aqui é o campeonato de Fire. Grupo B vai entrar na sala agora. Vai entrar na sala agora. Que é isso, meu patrão?
Vamos ver as mensagens chegando. O que, que é isso? A galera das R7 aqui já tá animada. Beleza, galera das R7 aqui, galera. A soma dos pontos. Meu parceiro Adiel tá com a calculadora na mão, fazendo aqui a soma dos pontos aqui agora, né? Vamos ver como é que vai sair aí a pontuação dessa galera. Atma Kata. Vamos lá então para a pontuação, galera. Atma Kata. Ficou assim, ó. Atma Kata. 0 pontos. 0 pontos. Série A, 0 pontos. Série A, 0 pontos. T3, 10 pontos. T3, 10 pontos, que é a Temidos, né? Isso. 10 pontos. Los Magnus, 20 pontos. Los Magnus, 20 pontos, galera. BDL, 0 pontos. BDL fez 0 ponto aí, né? A KTS jogaram que bem. Deu buiá, 200 pontos. A KTS aí que deu buiá, quantos pontos? 200 pontos. 200 pontos. A KTS é a Akatsuki. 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 A KTS aí, 200 pontos que levou o buiá, né? Tokyo Gon. É a TG, quantos pontos, meu parceiro? 60 pontos. Toxic. 120 pontos. Toxic lá, rapaz, os caras é roqueiro mesmo, viu? O que, que é isso? Quantos pontos, Adiel? 120 pontos. 120 pontos. Qual a posição? Terceiro lugar. Terceiro lugar. Beleza. Monte Elite, 0 pontos. Monte Elite, 0 pontos. Yanks. Segundo lugar, 140 pontos. Segundo lugar com 140 pontos. E a God com 60 pontos. E a God Esports com 60 pontos. É isso aí, galera. Vamos aí para a segunda sala, né? Vamos para a segunda sala aqui, deixa eu encerrar aqui essa live que nós vamos aumentar a resolução para vocês, galera, beleza? E é isso aí, não fica aí, hein, vai ter mais live aí. Ivo Fernandes, manda um salve, grande salve meu parceiro Ivo Fernandes. Galera, vamos finalizar essa live aqui para começar uma live melhor para vocês, beleza? Valeu, tamo junto, é nóis, volto já! Você quer fechar a transmissão ao vivo? Ok.